Fala aí pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Vou hoje na natureza. Vamos explorar hoje uma cachoeira e também um quiosque que provavelmente está abandonado. Mas vamos lá ver o que a gente encontra de interessante lá. E vamos descendo aí nessa queda d'água. Vamos passar o drone aí o mais perto possível dos obstáculos, para a gente ter aí uma adrenalina lá nas alturas. Estou usando o DJI Phantom 4, fazendo esse vídeo a 1080 a 60 fps. Eu coloquei de início um takezinho da aventura de hoje. Se vocês viram, na volta eu vou tentar passar debaixo desse tronco aí. Vamos ver se deu boa. O tempo hoje está nublado, sem sol, mas está muito bacana. Vamos aí costurando essas árvores, esses galhos, e vamos que vamos nessa aventura aí, galera.